Olá, seja bem-vindo a mais um vídeo e se até o final você gostar, deixe seu like e compartilhe com suas redes sociais. E se ainda não é um inscrito, então se inscreva no canal para acompanhar todos os nossos vídeos. Vivemos num planeta onde a chuva é essencial para a vida. E a água que cai das nuvens rega plantações, florestas, abastecem rios e lagos. Agora você já imaginou que ao invés de água, começasse a chover diamantes? É isso que acontece nos planetas Netuno e Urano. Nesses planetas, as suas altas temperaturas e pressões pode ser a causa da chuva de diamantes dentro desses gigantes de gelo. E esses são fenômenos que se formam na atmosfera ultradensa e acontecem em função da pressão exercida sobre os átomos de carbono, que se transforma em nuvens e chuvas de diamantes. Acredita-se que as atmosferas densas desses planetas contenham uma alta porcentagem de metano sob camadas de hidrogênio e hélio. E através de observações e simulações feitas por computador, pesquisadores preveram com precisão que chuvas de diamantes eram comuns por lá, mas ainda faltava uma confirmação. Agora, os cientistas dizem que conseguiram condições imitativas encontradas nesses planetas para produzir minúsculos diamantes em laboratório. Uma equipe dos Estados Unidos, do Reino Unido e da Alemanha é que recriaram essas condições encontradas dentro desses planetas e podem observar como minúsculos diamantes se formavam. E essas condições foram feitas através de disparos de lasers em poliestireno, que é um tipo de plástico, que é um substituto aí para os hidrocarbonetos encontrados em Netuno e Urano. O laser foi utilizado rapidamente para aquecer a superfície do poliestireno, fazendo com que ele se expanda e gere uma onda de choque. Foi produzido duas ondas de choque, sendo a segunda mais rápida do que a primeira. E quando essas ondas de choque se alcançaram, altas temperaturas e pressões foram produzidas. E essas condições foram suficientes para que as ligações entre o carbono e o hidrogênio dentro do poliestireno se quebrassem com o carbono, juntando-se e dando origem aos diamantes. E a equipe também conseguiu ver eles sendo formados, usando pulsos muito curtos de raio-x. E esses diamantes recriados em laboratório têm apenas alguns nanômetros de diâmetro, então são muito pequenos, bem diferentes dos que são produzidos em Netuno e Urano, já que essas condições nesses planetas já ocorrem há milhões de anos. Já no nosso planeta, geólogos acreditam que os diamantes que comercializamos formaram no manto terrestre, sobre o extremo calor e pressão a 160 km da superfície, onde a temperatura é de aproximadamente 1050 graus Celsius e sobem à superfície por meio de erupções vulcânicas. Assim também foram encontrados diamantes em depressões tectônicas e em zonas de impacto de meteoros. O universo é, sem dúvida, um fornecedor dos mais diversos tipos de materiais e elementos químicos. E os diamantes estão espalhados aí pelo espaço, em estrelas de diamantes, como a estrela Lucy, por exemplo. Claro, mesmo que tenha chuva de diamantes em Netuno e Urano, não há exatamente uma maneira viável para que os humanos possam ir e buscá-los. No momento, a pesquisa está mais focada no potencial dos nanodiamantes criados artificialmente, que poderiam ser usados em várias aplicações comerciais e industriais. E hoje, deixo um salve para mesolunautas Ederson Campos, Adalberto Vogel, Terence Rafael e para sua filhinha de 5 aninhos, a Sara Rafaele. Um beijinho aí para você, Sara. Josiel Gomes, Ingrid Amanda, Wilson Achel do Paraná, Braz Silva, para minha amiga Lu, Walter Gama do Pará, Isabel de Mogi das Cruzes, André Luiz Lopes de Santa Fé do interior de São Paulo, Ninja 234 Lendário, Cristiano Alves e para seu filhinho Caleu Alves do Rio Grande do Sul, Edinho Nicolau e sua esposa Rainha, Luiz Antônio Marrega do Rio de Janeiro, Marcelo Botelho, Zeca de Sobral, Frank Guedes,
Gilmar Garcês, Ulisses Regis e para sua esposa Viviane, Cláudio Moro, Alexandre Guzmão, de Bom Jesus da Lapa, Bahia, Wesley Nascimento, Anderson Vaz, Gabriel Ora, Nero Barbosa, de Salvador, Bahia, Santos Santos e para Averton Lúcio. Muito obrigada aí pelo carinho de todos vocês que deixam seus comentários, que compartilham aí meus vídeos e deixam seus likes. Um grande abraço a todos e nos encontramos no próximo vídeo. Tchau!